que dele, o café da manhã aqui do Hotel Macro, gente. Isso aí é só uma pequena parte que vem chegando, tá? E aqui a vista é simplesmente essa. O tempo já tá meio nublado, né? Mas mesmo assim, incrivelmente. Quarto 10, ó, pra quem vier. Assim que entra, tem aqui essa partezinha com lugar pra colocar as roupas, a mala. E eles são super detalhistas, olha só que lindo roupão aqui com o Marlins. Todos os detalhes super lindos. Aqui tem um espelhinho. Aqui a parte do lavabo, ó, tem duas pias, tem mais espelhos aqui. E aqui a parte do banheiro, aqui a parte do banho. Mais detalhes aqui, olha gente, eles são muito detalhistas, eu acho isso super mara. Viemos jantar agora, a primeira noite, e o restaurante que nós escolhemos foi o Daul Italiano, que é um restaurante super tradicional aqui de Pipa, que é de uma família de italianos. Gente, tudo aqui é super delícia, tem pizzas, tem massa, tudo sem massa não tem. Vou até dar uma mostradinha aqui no cardápio pra vocês darem uma olhadinha melhor. Aqui são as pizzas e os valores são bem bons também, ó. Mussarela, margherita, tem mussarela de boi. Tem vários sabores. É pizza ou massa? Vamos de pizza. Acho que pizza. O restaurante é super fofinho. E agora não, faz um tempinho já que mudou de local. Antes era uma ruinha subindo e agora tá nesse local super maior. Mas assim, sempre tem uma pequena filhinha de espera, mas é super, assim, super.
super bom esperar, porque vale muito a pena. Eu vou mostrar um pouquinho mais lá dentro pra vocês de fora. Chegou a nossa pizza. Gente, outra dica também, essa sorveteria aqui, ó, que ganhou o melhor sorvete aqui, ó, pela Veja Natal. É super tradicional, é de sorvete artesanal aqui de Pipa, ó. Vou mostrar pra vocês lá. E aqui no Hotel Marvel também funciona o Bistrô, que é um restaurante, é esse aqui, ó, que ele é super, super, super premiado no Festival Gastronômico de Pipa. Tem vários pratos que já foram premiados. E quando chegar eu mostro pra vocês. E hoje, aqui More, dá um tchauzinho, More, pessoal. E aqui tem a vista de hoje, nosso almoço maravilhoso. E aqui é muito, muito charmoso. Funciona tanto aqui nessa parte, que é a parte lateral aqui do hotel, quanto funciona também lá onde nós chamamos café da manhã, que eu vou mostrar pra vocês depois, tá bom? Acabou de tirar aqui meu prato, ó, pedi essa vieira gratinada. Tá com uma cara, deixa muito leve, uma saladona. O Morinho pediu ali uma massa, já está comendo, e é isso.